Hoje é Dia Nacional de Mobilização dos Homens pelo Fim da Violência contra as Mulheres. E a Secretaria de Políticas para as Mulheres lançou uma campanha que reúne aliados na luta contra a impunidade. A repórter Priscila Machado está ao vivo com a ministra Irini Lopes e tem os detalhes da campanha. Boa noite, Priscila. Boa noite, Lúcia. Em 10 anos, entre 1998 e 2008, mais de 42 mil mulheres brasileiras foram assassinadas. Diminuir esses números é um dos objetivos da campanha. Ministra, quais são as ações previstas com essa campanha para poder diminuir esses números? Bom, as ações que estão previstas no pacto que assinamos hoje buscam sensibilizar os membros dos poderes no sentido de compreender a Lei Maria da Penha, de um esforço conjunto para a efetivação da Lei Maria da Penha, um esforço no sentido de avançar no julgamento dos homicídios para sinalizar decididamente para a população de que a impunidade não será aceita e, com isso, buscar reduzir o número de homicídios e outros tipos de agressão às quais as mulheres brasileiras estão submetidas. São quase 43 mil homicídios em 10 anos, são 4 mulheres brasileiras agredidas violentamente a cada 2 minutos. Então, os números exigem essa parceria entre as instituições e os poderes para que a gente possa sinalizar para dentro das instituições e para o conjunto da sociedade que a agressão à mulher é crime. E de que maneira e como vai ser feita essa mobilização entre os homens sobre a violência contra a mulher? Nós hoje estamos marcando o dia do laço branco, ou seja, o dia do envolvimento dos homens pela não violência e pelo fim da violência contra as mulheres. Então, assim, terá cursos, terá processo de sensibilização, de conhecimento sobre a Lei Maria da Penha e sobre esses números, porque nós detectamos que muitas pessoas não sabem, não têm consciência do tamanho da violência praticada contra as mulheres no nosso país. Então, isso servirá para que os homens passem a ser parceiros desta mobilização, além de ter uma decorrência direta sobre a redução da violência contra as mulheres, nós também estaremos agindo sobre as novas gerações, porque crianças, adolescentes e jovens são testemunhas e participam, são vítimas também da violência doméstica, além de estarmos construindo uma nova cultura, uma cultura de paz, de respeito e de desnaturalização da violência praticada contra a mulher. Obrigada pela entrevista. Para denunciar casos de violência contra a mulher, basta ligar para o telefone Disque 180.